comunidade que é conhecida que reta a indemnização russo governo. Uma caixa no Recinida e aldeia 01 Suco Caicoli se dá que reta na aproximação russo Ministério Interior no Ministério da Justiça com a indemnização também fato em refere a atual construção fomba comando-geral PNTL. Representante da comunidade afetada para o projeto refere a TETEN, o governo precisa de aproximação com a comunidade afetada Sira, no bem ir reta na solução, será pronto se o fato em refere. Até data, será o guia é maior mais a minha bairro. Nem ministro, qualquer emer se dá com ele. Até data. Lá é o emer moço mais nativo. Consolida a aproximação, mas não tem lá. Selo, selo, né? Precisamente aproximação com a comunidade. Nós colecoto, né? Ida. Rua tem que investigar. Catacnai, Austrália, ama canai. Ida, né? Precisa até, né? Sema declara. Se psicoma declara. Sabe, vosso, né? Segredo é oitavo governo. Antes de representante diretor-geral do Ministério da Justiça, Ateten, o Ministério da Justiça se coordena o naimba projeto no linha ministerial Sira, onde identifica a comunidade afetada Sira, no nebelefo indemnização do orçamento nebe Mac Iona. Fatem hirak nebe at constrói infraestrutura ba PNTL e atina rihun ruaro nesin hat, no tina rihun ruaro nesin lima, Macanesan, Esquadra Veracruz, Tuanalaran, Caserna Quintal Kik, Brimop, Campumbaro, no quartel geral. João Carlos, GMN.